As melhores histórias são as de pescadores. Então a gente não tem muito tempo. Vou voltar para a Noruega. E agora no Discovery. Manda ver! Oh, cuidado! Essas você vai ver com os próprios olhos. Olha a onda! Na baixa! Sai da frente! Não, não, não. Logo! Vai logo! Lança agora! Se tiver caranguejo, nós vamos pescar. Olha isso! Legal! É. Pesca Mortal, o retorno do Viking. Nova série no Discovery. E assista também no Discovery Plus.